Sometimes it's blood, sweat and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, fathers, sons, brothers, wives. But we're making our way, and yes, we'll stay right here on Alaska's last frontier. Settled this land, and Mom and Papa taught us you need to understand. Oh, the meek don't endure, nor the weak of the heart. This land will make you strong or break you apart. It's not the gold nor the oil that we hold dear, born to be wild and free here on the last frontier. Sometimes it's blood, sweat and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, father's sons, brother's wives. But we're making our way. Yes, we'll stay right here on Alaska's last frontier. Bom dia, meu povo. Vocês estão bom? Vocês estão bom, tô bom também. Começando mais um dia aqui no sítio, né? O solzinho já tá subindo, ó. Vai acabando o inverno. Começa a clarear bem mais cedo, né? Que no inverno, 7 horas tá escuro ainda. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Já tratei das galinhas aqui já, ó. E soltei elas, né? Elas vêm tudo pra cá, ó. Ó. Ó o Gilberto. Ô, Gilberto, aqui, ó. Gilberto. Ele não viu com o potinho na mão. Gilberto, aqui, ó. Não, foi pra lá. Ó, as franguinhas. As poedeiras. Tudo aqui também, ó. Ó. E ficam aqui, ó, tudo solto. Elas ficam praticamente quase o dia todo aqui, porque aqui tem bastante almeirão do mato, né? E elas gostam bastante de almeirão do mato. Então elas ficam praticamente quase o dia todo aqui, ó. Eu solto só quando não tem gente no camping, né? Quando tem gente eu deixo elas presas, porque às vezes incomoda também, né? Então tá isso, fica tudo soltinho. E gostam, hein? Vou ver se eu consigo trazer o Gilberto pra cá. Ele tá meio... Ah, ele foi pra lá. O Gilberto, ele vem logo cedo comer no copinho. Mas isso aqui é a ração pros passarinhos. Então é isso aí, galera. O dia de hoje aí, mais um dia começando, graças a Deus. Deus nos abençoe nesse dia. Fui buscar um calcário ontem na pecuária. E vou jogar um calcário na terra lá. Eu ia plantar essa semana, só que como tá marcando frio, acredito que eu que seja o último frio do ano, né? Tá marcando frio aí, 5 graus sábado. Pra vocês verem, né? Hoje tá marcando 32, amanhã 35. E sábado, 5 graus. Que corpo que aguenta, né? Então, como tá marcando frio, eu não vou plantar semente agora, porque senão se ela começar a germinar e der muito frio, o frio mata, né? A germinação aí eu perco. Só que eu vou jogar o calcário. Vou ver se o calcário que eu comprei dá pra jogar. Vou jogar e eu quero ver se eu mexo a terra de novo já. Jogar o calcário, já mexi a terra. Aí, depois semana que vem, se não tiver marcando mais frio, aí eu pego e já planto. Entendeu? Já jogo um pouco de esterco também. E já faço os canteiros e tal, tudo certinho pra plantar. Beleza? Então acompanha o dia de hoje aí, aqui no sítio. Antes vou fazer um matezinho pra esquentar o peito. Aí galera, onde eu coloquei a Kombi aqui, ó, trouxe ela aqui pra cima, mas na verdade tem que colocar ela um pouquinho mais pra trás ainda, tem que ter gente pra ajudar, tentei arrancar a roda ali ontem, não consegui arrancar, tá tudo emperrado os parafusos, então trouxe ela com o pneu murcho mesmo,
Tem que pegar uns 3, 4 para ajudar a empurrar ela até mais para trás lá, né? Que daí aqui agora, como eu vou começar a construir aqui o rancho aqui, aí eu guardo as ferramentas aqui, né? Até o rancho ficar pronto, vou guardando as coisas aqui. E agora mesmo, por exemplo, ó, tem guardado aqui, ó. Tá os negócios do tratorzinho aqui. E eu já aproveitei e já coloquei o calcário aqui também. Que a Kombi é um projeto aí bem futuro. Vou fazer só vou mexer na Kombi só quando eu tiver com tempo disponível para começar e terminar, entendeu? Não adianta começar ela, ficar parada, aí acaba estragando o que fez, entendeu? Então tem que fazer já um negócio e é uma coisa que vai dinheiro, né? Nada, vão uns milão para deixar essa combinha top, né? Porque eu quero fazer um negócio bem feito. Isolamento térmico, fazer o bagageiro, com o deck, né? Fazer o chão todo com madeira, fazer o balcão. O armário eu não vou fazer, que não vai ter necessidade, mas fazer um balcãozinho, fazer a cama. Aqui vai ser um sofá-cama, né? Vou arrancar essa parte aqui e vou fazer uma cama. E quando não tá usando a cama, vira sofá, né? Então tem que fazer, arrumar um lugar pra colocar ela. Então tem que, aos poucos, não adianta a gente atropelar, ó. Colocar os burros a carroça na frente dos burros, né? Então, vamos fazer aos poucos. Vamos jogar esse calcário, então? Vou jogar tudo esse calcário lá. E quero ver se eu já mexo com essa terra aqui também, já hoje também. Vamos ver se dá tempo. Aí galera, ó, já joguei calcário em tudo aqui, ó. Pra quem não sabe, o calcário é pra corrigir a acidez da terra, tá? Corrigem aí se eu tiver errado. Eu entendi por isso, né? Quando a terra fica muito tempo parada, tem que jogar um calcário aí. Ou até mesmo depois de um plantio, acho que o pessoal joga calcário também, né? Pra corrigir, né, o solo, né? Então eu joguei aqui nessa parte onde eu vou plantar, ó. Agora eu vou mexer com o motocultivador. Da outra vez eu mexi subindo assim, né? Foi tudo subindo. Pode ver que dá pra ver as marcas aqui, né? Foi tudo subindo, né? Tá vendo? Agora eu vou mexer de lado. Metade aqui eu vou mexer de lado, de assim, né? Metade. E outra metade eu vou mexer subindo onde eu vou fazer os canteiros. Que metade aqui eu quero plantar milho. E outra metade eu vou plantar outras variedades de coisa, né? Então nessa parte aqui eu vou fazer tudo de lado assim. E depois eu vou fazer tudo subindo os outros cantos aqui onde eu vou fazer os canteiros. Beleza? Então vamos mexer a terra agora. Aproveitar porque daí já mistura bem esse calcário nessa terra e tá marcando chuva essa semana. A hora que a chuva vir, aí fica bom. Aí depois, daqui uns 10 dias, eu planto. É que daí já entra setembro, aí a gente já planta o milho já. Beleza, galera? E não é só eu que tô mexendo com terra, não. Tá vendo lá no fundão lá? Ó, o pessoal também já começou a mexer com terra para fazer o plantio. É a época certa agora. Aí depois eu vou passar aqui de novo. Vou passar o motocultivador aqui onde eu taquei fogo outro dia. Vou passar ele aqui, que aqui tô vendo se eu planto capim. Eu tô com umas dúvidas, cara. Meu, tô com umas dúvidas tremendas, porque eu quero aproveitar todo o espaço, né? Então eu não sei se eu planto. Talvez aqui, nessa parte aqui, eu planto mandioca. Eu comprei 200 ramas de mandioca, da mandioca amarela. Então talvez eu plante mandioca aqui nessa parte aqui, aipim, né? Nessa parte aqui. E lá naquele mato lá, ó, tá vendo ali, ó? Talvez eu roce ali. Vou ver se eu roço ali. E ali eu planto capim para as ovelhas, né? Tô vendo o que eu faço aqui ainda. É muita dúvida, muita coisa para a gente definir, né? Mas vamos ver. Vou começar a plantar para ver o espaço que eu vou ganhando, né?
É a primeira vez que eu faço um plantio grande assim. Grande assim, né? Dessa proporção, né? Então, eu vou fazendo aos poucos aqui, beleza? Aí pessoal, ó, já mexi tudo a terra, ó. Mexi ao contrário, da outra vez eu fiz subindo, né? Agora fiz tudo de assim. Tudo de assim, mexi bem ela. Misturei bastante calcário aqui, ó. Falar pra vocês, esse tratorzinho aqui, ele se paga, tá? Não sei quanto custa hoje, na época que eu peguei ele, que eu ganhei ele, na verdade, da Buffalo, né? Custava em torno de R$3.500. Pra quem tem propriedade aí, ó, ele se paga, tá? Vale muito a pena, tá? Agora eu vou fazer um canteiro aqui, ó. Que aqui eu quero plantar feijão de vara. Não vou plantar muito. Vou plantar um pedaço aqui, ó. Então vou fazer um canteiro para mim enfiar os bambus e plantar feijão de vara aqui nessa parte aqui, ó. Ali eu já plantei a cana, que vocês viram no último vídeo ali, né? Plantei cana ali. E aqui eu vou plantar o feijão de vara. Aí eu vou meio que dividindo os espaços aqui, entendeu? Vamos ver o que vai dar aqui. Aí pessoal, ó, já preparei os canteiros, ó. Fiz três canteirão grande, bem grande mesmo, na enxada, né? Aí joguei o esterco, mexi bem, depois formei os canteiros e joguei palha seca, que a palha seca ela ajuda a manter a umidade e não deixa o mato crescer também, né? Ela abafa o mato, né? A ideia é plantar nesses dois feijão de vara
E nesse aqui fazer um canteiro de cebolinha. Né? Aí depois eu vou fazer os outros canteiros para lá, tá? Mas por hoje acho que é esse aqui, agora de manhã é esse aqui. Depois à tarde eu faço os outros ali. Então tá aí, ó. Beleza? E deixa eu falar um negócio para vocês antes que minha bateria aqui acabe. Dê valor no pequeno agricultor, naquele agricultor familiar, naquele agricultor que vende lá na feira, aquele agricultor que tem um varejãozinho, aquele agricultor que vende na beira da estrada, na beira da rodovia, ou até mesmo vende na sua propriedade ou na esquina da sua casa. Dê valor nele porque o mesmo trabalho que eu estou fazendo aqui, ele faz, às vezes, num terreno menor que o meu. E ele depende da chuva, ele depende do sol, ele depende do clima, do frio, do calor, para colher e para levar o sustento até a mesa dele. Ele te leva o sustento até a sua casa e você leva o sustento na mesa dele, né? Então dê valor, porque esse tipo de serviço não é fácil. Comecei a dar valor depois que comecei a mexer com terra. E não é fácil preparar a terra, adubar, fazer as mudas, plantar, esperar. Isso tudo tem um processo. Meu pai é falecido há 15 anos e ele mexia com essa coisa, com terra. Ele vendia verdura, vendia as coisas, né, no varejão. E era um pequeno agricultor também. Meu pai sempre falava, vai chegar a época que nós vamos voltar na época dos antigos. Nós vamos ter que trocar o alimento porque nós não vamos ter o dinheiro. Nós não vamos ter a moeda. E vocês estão vendo o que está acontecendo no mundo, acontecendo no Brasil, independente de política. Não quero nenhum comentário sobre política. Se tiver comentário sobre política, eu vou excluir aqui, tá? Vocês estão vendo o que está acontecendo e vai voltar essa época. Então se preparem. Acabou a bateria da câmera. Vou voltar a gravar com o celular rapidinho só para a gente finalizar esse vídeo. Que nem eu estava falando. Se preparem, porque as coisas vão voltar como antigamente. Se você tem um saco de feijão, você troca um saco de milho. Se você tem um cacho de banana, você trocou outra coisa. Você tem uma galinha, você troca um porco. Você tem um porco, você troca uma vaca e por aí vai. Então, pelo que está acontecendo aí, vocês sabem muito bem do que eu estou falando, as coisas vão voltar a ser como era bem antigamente, antes dos nossos pais, dos nossos avós aí. A moeda de troca vai ser o alimento que você plantar. Você tem a oportunidade de adquirir um sítio, adquirir uma chácara, um terreno e começar a plantar, começar a desenvolver isso aí. Porque não é assim, você comprar um sítio hoje e amanhã você já vai plantar, você já vai colher, Não, você tem que trabalhar nisso, você tem que desenvolver. Tá indo para 4 anos que a gente se mudou para um sítio, desde Salmourão. E agora, depois de 4 anos, que eu comecei a entender a agricultura, que eu comecei a entender o plantio, a preparação da terra certa, né? O descanso da terra, a época de plantar. Então não é de uma hora para outra, né? Assistindo um vídeo no YouTube que você vai aprender em uma semana. Isso aí você tem que se adaptar com a terra, você tem que se adaptar com o lugar para você depois desenvolver esses projetos, tá? Se você tem a oportunidade, se você tem a vontade de fazer isso, não deixe para depois. Não deixa para amanhã. Lógico que você não vai vender sua casa e comprar um sítio amanhã. Mas comece a planejar para isso aí. Porque eu acredito que não vai mais 5 anos e vai ter a troca. A nossa moeda de troca vai ser o que a gente planta. Tá? Pode ser que esse vídeo aqui, um dia você escute esse vídeo daqui 5 anos e você vai falar, o gordinho tinha razão. Ou o gordinho é louco, falou e não virou nada. Então, mas eu estou me preparando. Aos pouquinhos... Eu estou me preparando. Isso aqui chama agricultura familiar. E é o que eu estou fazendo. Beleza? Até o próximo vídeo diretamente de Apiúna, em Meias Montanhas, Santa Catarina. Onde uma família vive num sítio. Está tentando viver do sítio. Já faz quase 4 anos. Né? Estamos caminhando aí para o melhor. Para a nossa família. Então é isso aí. Até o próximo vídeo de Família Piluá. Para todo o Brasil. Pense no que eu falei. Sem colocar política no meio. Se colocar comentário de política, eu vou excluir o comentário. Beleza? Tchau. Still remember the smell of your car when you drove me down to that lake. Felt so good seeing up all night. That will forever be our place.